Bom dia, boa tarde, boa noite, galera do YouTube Brasil. Galera, tô começando aqui esse vídeo debaixo dessa SW4. O cliente se reclama de barulho na caixa de marcha. E eu, como não sou um cara sem experiência, perguntei para ele: tá fazendo barulho em qual marcha? Ele disse: não, faz em todas. Eu digo: pois não é a caixa não, é o diferencial. Não é na caixa, ele queria que eu abrisse a caixa. Eu disse para ele: não, rapaz, eu vou abrir o diferencial. Se não for, eu monto seu diferencial e não vou lhe cobrar nada. Mas não é na caixa, eu não vou mexer a caixa do seu carro, porque a caixa tá boa. Se estivesse fazendo barulho em alguma marcha na caixa, era na caixa. Mas como estava fazendo em todas as marchas, o barulho continuar, diga, no diferencial, e responde lá na caixa, beleza? Depois tá bom, fica aí em suas mãos. Aí eu abri, adivinha o que era o barulho? Essas latas aqui, ó, essas latas aqui é dentro, ali um defletor de óleo, se soltou e trepou em riba da coroa. O peão mastigou ele aí. Aí eu vou mostrar pra vocês ali, tava dentro da coroa. Eu tenho foto quando ele estava dentro da coroa ali, enfiado entre a coroa e a caixa satélite, beleza? Que é a SW498. O rapaz veio para ver esse barulho e trocar esses retentor, tava vazando aí roda. Beleza, galera? Aqui é aquela bichinha que eu fiz bomba e bico dela, ó. Tirei para fazer, troquei junta de cabeçote. Tem um vídeo no canal dela aí, ó, Toyotinha 2.8D Hilux SW4 4x4. Aqui foi tirado o retentor, tava vazando. Aí vazamento no diferencial também, aproveitar e tirar tudo, ó. Essas latas velhas se saltaram dentro. Aí essa daqui, ó, o peão saiu mastigando ela, ó. Entrou dentro da coroa, aí, ó, o rastro dos dentes do peão aí, ó. Entrou entre a coroa e a caixa satélite aqui, ó. Rapaz, e a sorte é que não quebrou. Não quebrou nenhum dente da coroa e nem do pinhão. Ficou intacto. Vou pegar a chave dela bem aqui e vou mostrar.